Obrigado, Michele. Obrigado a todos pela presença. Eu agradeço ao programa pelo convite e gostaria de dizer que para mim é um prazer estar aqui. Já não é a primeira vez que eu estou aqui falando a esse grupo, né? Em especial para esse grupo aqui é a primeira. Mas para mim é sempre um prazer retornar e tentar falar um pouco do que a gente faz. Então, como a Michele já apresentou, muito, muito bem apresentado, obrigado. A gente trabalha com ressonância lá na Universidade Federal de Goiás, onde a gente tem um grupo que tenta implementar um pouco, fazer uso dessa técnica. Hoje eu vou falar um pouco da técnica de ressonância aplicada para materiais, que eu vou chamar aqui de semissólidos, entre aspas e muitas aspas, né? Para materiais sólidos que têm comportamento, que se comportam como líquidos. Eu especificamente eu vou falar basicamente de um trabalho sobre feijões transgênicos, né? Antes de iniciar propriamente sobre o trabalho das OGMs, eu vou falar então sobre o que é a ressonância magnética nuclear de sólidos e de semissólidos. Eu vou, obviamente, não vou entrar isso a fundo, só vou apresentar a técnica. Bom, ressonância magnética nuclear de alta resolução girando no ângulo mágico. Então essa é uma técnica que combina as vantagens que tem a ressonância no estado líquido e a ressonância de amostras no estado sólido. Quando a gente trabalha com amostras no estado sólido, a gente tem grandes problemas de resolução devido aos acoplamentos dipolares, devido à pouca mobilidade das amostras, porque é um sistema rígido. Normalmente os sinais são bem alargados, então a gente tem grande dificuldade para se obter resolução. Uma das alternativas é colocar essa amostra girando num ângulo de 54,74 graus. Esse ângulo é conhecido como o ângulo mágico, porque na equação da ressonância, o termo é responsável pelo acoplamento dipolar, quando eu multiplico 3 cosseno ao quadrado de 54,74, esse termo aqui se reduz a zero, então o acoplamento dipolar ele é drasticamente minimizado. Quando eu faço ainda esse giro em altas velocidades, então a resolução é significativamente melhorada. Bom, aqui eu tenho um exemplo. Aqui eu estou falando especificamente da ressonância no estado sólido, né? Apenas com giro no ângulo mágico. Então, aqui é o espectro do adamantano, espectro de carbono 13 do adamantano, onde aqui eu tenho a técnica de pulso convencional, estou simplesmente dando um pulso, a amostra não está no ângulo mágico e a amostra não está girando. Então, a gente pode ver que o sinal é bem alargado. A partir do momento que se coloca o desacoplamento de alta potência, ou seja, mais um fator de agregação que agrega a melhoria na resolução, eu já consigo enxergar que esse sinal na realidade representa dois sinais, mas ainda assim continua bem alargado. Opa, desculpa aí. Bom, quando eu giro isso no ângulo mágico, eu já percebo uma melhora bem significativa, mesmo comparando com o acoplamento, com desacoplamento de alta potência. Quando eu somo as duas coisas, eu tenho já um espectro de carbono com uma resolução bem razoável. Mas mesmo sendo um espectro de resolução razoável, ainda não é a resolução que a gente pode atingir ou que a gente precisa para enxergar espectro na frequência do hidrogênio. Quando eu quero espectros de hidrogênio, a resolução que eu preciso ela é muito maior do que essa que a ressonância no estado sólido pode dar. Então, a ressonância magnética nuclear, através da técnica HR+, ela potencializa essa resolução, né? Como eu posso aqui apresentar um espectro de carbono 13 na sonda de sólido normal e na sonda de HR+. Tá? Então, é nítido a melhora nessa resolução. Por que existe essa melhora? O que tem de diferente nessa sonda? Na realidade, a grande diferença não é necessariamente na sonda, mas sim na forma que a amostra é tratada, como a amostra se comporta. Então, quando nós temos amostras que podem se comportar como líquidos, né, ou seja, amostras que a partir do momento que eu introduzo um solvente, ou na realidade um líquido que vai encharcar essa molécula e vai encharcar essa amostra, vai fazer com que as moléculas ali dentro consigam ter um pouco mais de mobilidade, então eu consigo fazer com que os movimentos brownianos sejam de fato observados e essas moléculas conseguem ter uma certa liberdade
Então eu consigo observar espectros parecidos com espectros em solução. Então aqui eu tenho um espectro feito apenas com adição de água adulterada, porém sem estar girando. Essa amostra está no ângulo mágico, mas não está girando. Aqui, por outro lado, está sendo girada, mas não tem o solvente adulterado. Por outro lado, quando eu associo essas duas coisas, ou seja, adição de um solvente, ou seja, de um hidratante, né, a palavra solvente não é a mais apropriada, porque eu não estou extraindo nada, eu não estou dissolvendo nada, eu só estou hidratando, encharcando, né? Então, quando isso acontece, então eu tenho aqui um espectro com alta resolução. Então, essa resolução aqui, ela é comparável à resolução que eu tenho em amostras no estado líquido. Então, aqui eu consigo ver constantes de acoplamento na ordem de 2 Hz, né? Isso só é possível, né, Rosane, que nos diga aqui, só é possível para amostras quando elas estão em solução. Amostras no estado sólido, nós falamos em constantes, nós falamos em largura de sinal de ordem de centenas de Hz, então isso não é possível permitir. A gente consegue, por exemplo, esse sinal do TMS aqui, que é meu padrão, eu consigo enxergar sinal na base da largura de 1 Hz. Então, para a gente ver como é possível a gente melhorar bastante isso, né? Bom, então aqui eu coloquei algumas, né? Eu coloquei mais ou menos o que seria o fundamento principal da técnica, por que que ela se destaca, né? Então, a grande sacada da ressonância usando o HR+, a alta resolução vem da mobilidade das moléculas, não necessariamente da sonda. A sonda só faz trabalhar com essa mobilidade que as moléculas têm quando eu acrescento um determinado líquido que faça encharcamento. Então isso tem que ser claro, tem que deixar claro que nem todas as amostras vão ser passíveis de ter essa resolução. Porque essa resolução só é possível se a amostra tiver a característica de encharcamento. Existem sólidos que a gente não vai conseguir tirar essa resolução. Tá? Mas existem outros sólidos que a gente consegue ter uma resolução como aqui apresentada. Então essa técnica tem sido muito utilizada na análise de alimentos, né? Então aí dos diversos alimentos, frutas, carnes, em peixes tem muitos estudos, na investigação fitoquímica, né, de plantas e algas. Então existem aí estudos fitoquímicos que trabalham com materiais intactos. A grande sacada desse tipo de estratégia é você não ter que fazer fracionamento. Tá? Então você pega, às vezes, o material intacto e tenta fazer o estudo usando o material sem particionar nada, sem fracionar nada, né? Ainda existem muitos usos, né? Muita aplicação, o uso é bem intenso em tecidos humanos, em tecidos animais. Aí a gente está estudando células cancerígenas, etc. Então é muito comum estudar células. E aí a vantagem de quando a gente está estudando célula é que às vezes a gente põe a célula inteira. E aí existem maneiras de você poder estudar para saber se aquele metabólito está dentro ou está fora da célula. A gente às vezes não consegue fazer isso se a gente usou algum processo que teve que fazer extração. Se você extraiu, você eventualmente sabe que aquele composto estava lá, mas você não sabe aonde. Então, esse tipo de estratégia, né, esse tipo de sonda consegue então trazer alguns resultados que outros não conseguem. Então é uma sonda bem versátil, né, que tem dado bons resultados. A gente tem focado muito lá em Goiânia, a gente tem trabalhado bastante com essa sonda. Boa parte dos meus alunos trabalham com isso. A gente tem trabalhos nas diversas áreas. A gente tem trabalho até em química forense, agora a gente está se aventurando, né? Então a gente tem trabalhos com alimentos, etc. E o que eu vou colocar um pouco aqui, tá? Como é que eu preparo da amostra nessa sonda? Às vezes eu estou aqui usando o termo in natura. A gente pode trabalhar com isso in natura mesmo. Eu posso simplesmente pegar um pedaço daquela amostra, eu posso usar, por exemplo, esse instrumento aqui, uma punção, e pegar um pedaço de tecido humano, um pedaço de vegetal, e colocar diretamente na sonda e colocar o solvente ou colocar a água adulterada, por exemplo, né? Deixando claro que eu preciso aqui do deutério. A gente usa, por que que eu não uso H2O? Por que que eu uso o D2O? Eu preciso da mobilidade, eu preciso da característica do hidratante e preciso também do deutério para fazer o lock do equipamento. E também, né, para fazer às vezes o ajuste da homogeneidade do campo. Então a gente normalmente usa um solvente deuterado. Então eu pego essa amostra in natura
e posso aplicar, e coloco direto no rotor e faço análise desse material intacto. Então, nesse caso, não teve nenhum tipo de processamento. Outros tipos de preparação de amostra envolvem um pequeno pré-processamento. No caso aqui, o processamento que teve aqui foi apenas a pulverização. Essa pulverização muitas vezes se dá com nitrogênio líquido. Você pega um grão de feijão, por exemplo, coloca nitrogênio líquido e macera, você tem esse pó, e esse pó já é aplicado no rotor, encharcado, e a análise é feita daquele jeito. Então, existe, digamos, esses dois tipos de preparo de amostra. A amostra realmente intacta, onde eu não causei nenhum processamento, e essas amostras onde eu fiz um pequeno processamento. A grande vantagem é que, a gente minimizando esses processamentos, a gente evita ou minimiza os riscos de eventuais degradações que podem vir a ocorrer nos processos extrativos. Tá? Então, quando a gente está extraindo, eventualmente pode vir a gente pode causar alguma alteração, alguma reação, etc., e promover a formação de artefatos, e não necessariamente o que a gente está observando é o produto original, mas sim um produto que é de síntese dentro do sistema de extração. Isso às vezes é muito comum. Tá? Após essa pulverização ou essa punção, esse material é inserido num rotor. Tá? Um rotor normalmente é um rotor de zircônia. Existem basicamente dois tamanhos de rotores, um rotor de 12 microlitros e um rotor de 50 microlitros. Aqui está representado um rotor de 12 microlitros. Então aqui, esse material é pulverizado, é colocado dentro do rotor, gotas de D2O são colocadas, são adicionadas. Esse espaçador, né? Então aqui está a foto do rotor, aqui está a foto do espaçador, que ele está em pé e não está dando para ver. Né? Então esse que é esse espaçador aqui, depois tem o parafuso selante e a tampa para fazer o spinning. Tá? Depois de fechado, a cavidade interna desse rotor fica sendo uma esfera. Isso é muito importante para o shimming. Tá? Então essa arquitetura interna do rotor, essa geometria interna, ela é fundamental para que a gente tenha uma melhor homogeneidade do campo, para que eu consiga ter na amostra uma homogeneidade tal que eu tenha uma cada vez resoluções melhores. Quando eu estou mudando de rotor, quando eu parto para o rotor de 50 microlitros, ele não é esférico, mas ele é elíptico, ou seja, é como se eu diminuísse apenas a altura desse espaçador, ele é um pouco maior, mas nós estamos aqui trabalhando com volumes extremamente pequenos, né? Nós estamos trabalhando com amostras com 50 microlitros, com 12 microlitros. Normalmente, o que normalmente a gente coloca num rotor de 50 microlitros é 12 miligramas de amostra e em torno de 40 microlitros de a solução de D2O, o deutério para fazer o shimming e também para fazer a mobilidade da molécula. Normalmente uma solução contendo TMSP. O TMSP é o sal do TMS, do tetrametilcilano. Esse sal é para ser a referência, a gente usa como referência para calibração do meu espectro. E também serve para eu olhar, né, para me medir, para verificar a homogeneidade do campo. Então, normalmente, quando a gente faz o shimming, a gente acompanha a largura do sinal do TMS. Né? Então, para a gente, no nosso critério, uma amostra que tem ali em torno de 1,5 Hz, né, na base, para a gente está de bom tamanho. Quanto melhor, quanto mais fino isso, melhor vai ser a resolução, melhor a separação de linhas que eu vou conseguir enxergar. Tá ok? Eu vou falar então sobre o trabalho que nós fizemos, a aplicação dessa técnica no estudo de feijões atacados pelo vírus do mosaico dourado. Tá? Esse vírus, ele acaba sendo um problema muito sério na agricultura, porque por conta dele infectar as folhas, né, ele prejudica bastante a fotossíntese da planta, e isso faz com que as lavouras hajam perdas no processo produtivo, aí, às vezes de 40% e até 100%, ou seja, às vezes você tem perda total da lavoura, porque, porque essa praga ela é muito devastadora. Né? Então, os sintomas característicos são essas folhas distorcidas, e isso atrapalha, elas formam esses mosaicos dourados, né?
essas manchas amareladas na folha, que por isso tem esse nome, e isso faz com que a planta tenha o crescimento prejudicado. Então, a causadora disso é essa mosquinha branca aqui, a Bemisia tabaque, né? Ela é uma mosca que não só se restringe ao ataque do feijão, tá? Então ela é uma mosca que ataca várias outras lavouras, mas no feijão ela tem um problema muito, ela causa esse problema muito sério, né? Então essa aqui tem aqui está a vista dessa mosca em expansão, mas aqui está uma folha infestada, ou seja, para a gente ver o tamanho dessa mosca, é muito pequenininha, mas o estrago que ela causa é bem relevante. Bom, várias estratégias já foram aplicadas ou têm sido utilizadas para tentar controlar essa mosca. Então, o tratamento inicial foi o controle com inseticidas sistêmicos, né? Por exemplo, fosfamidon e metamidofos. O problema é que são de fato eficientes, mas tem todo o problema do impacto ambiental, tem toda a agressividade que isso causa e tem todo o custo das aplicações e reaplicações em lavouras, né? Então, a relação custo-benefício tem sido muito baixa usando os inseticidas convencionais. Já foram tentados o desenvolvimento de cultivares resistentes. Então, a Embrapa Arroz e Feijão, que é a nossa parceira nesse trabalho, eles têm a Embrapa Arroz e Feijão tem sede em Goiânia e eles têm grupos dedicados ao estudo dessa praga especificamente. Então, várias alternativas que eles têm tentado, e o desenvolvimento de cultivares resistentes através de cruzamentos com cultivares que são mais fortes, ou seja, que são mais imunes, tem trazido alguns resultados interessantes, mas mesmo assim não foi um resultado satisfatório. O resultado que de fato promoveu um extermínio, ou seja, uma ação de fato eficiente, foi a produção de cultivares, ou seja, de feijões geneticamente modificados. Então, uma parte do vírus foi transplantada, foi associada com feijão, e isso fez uma produção, conseguiu-se produzir então uma cultivar, iniciou-se partindo da cultivar Olate Pinto, gerando a Olate 5.1. Essa cultivar, ela é 100% resistente ao BGMV, tá? Então, essa cultivar aqui, ela não sofre... ela é completamente imune, então ela não sofre a ação desse vírus. Bom, essa cultivar, ela foi lançada, esse trabalho foi feito em 2007, coordenado pelo pesquisador Josias Bonfim, lá da Embrapa. Está publicado aqui nessa revista os maiores detalhes de como foi feito, como foi desenvolvido isso. Há 2 anos atrás, essa cultivar foi, enfim, liberada para produção, tá? Então ela já está... Já estamos na fase de produção, já estamos, eu digo, nós Brasil, eu não estou envolvido nisso, mas já estamos na etapa de produção de sementes para que isso seja em breve comercializado. Tá? Então já tem toda a licença necessária. Então, o projeto começou com a Olate Pinto e depois, através de cruzamentos, né, cruzamentos e retrocruzamentos, entre Olate e outras cultivares, produziu-se então as cultivares Pérola 5.1 e a Pontal 5.1. Né? Então, por que se faz esses cruzamentos? Muitas vezes você tem uma cultivar resistente, mas ela tem, às vezes, baixo valor comercial, porque às vezes é uma cultivar que tem tempo de cozimento longo, é uma cultivar que, às vezes, a cor dela não agrada a população e aí não consegue vender. Então, muitas vezes, você tem que fazer esses melhoramentos para tentar chegar num produto que é mais aceitável, mais palatável pela população. Tá? Então, essa foi a ideia de passar para as outras cultivares. Bom... Então, aqui nós temos uma foto onde a gente mostra uma cultivar que convencional, ou seja, uma cultivar que é e foi atacada pela Bemisia e pelo vírus do mosaico dourado, né? E aqui a cultivar resistente. Então, aqui a gente consegue ver a diferença nas vagens, né? A diferença não está muito nítido na foto aqui, mas a diferença nas folhas é grande. Então, aqui as folhas estão amareladas, os galhos, elas estão um pouco retorcidas, os galhos também um pouco retorcidos. Aqui não, aqui elas estão, aqui está uma cultivar perfeita. Tá? Então, aí nesse momento, depois que isso já estava nesse estágio, o Josias entrou em contato com a gente, para a gente tentar responder essa pergunta aqui. Será que existe variação química
ou existe diferença no metabolismo, na composição de metabólitos secundários desta cultivar com esta cultivar? Então, isso aí veio essa pergunta para a gente e na época a gente, para tentar resolver, a gente resolveu usar essa técnica, né, a sonda com HR+, para que a gente queria ter uma visão global. A gente não pretendia fazer nenhum estudo fazendo extração, porque a extração, eu apresentei um aspecto, um dos eventuais problemas, que é o problema da degradação, mas a extração também ela pode causar alguns problemas. Dependendo do solvente que eu uso, eu consigo extrair um determinado composto. Dependendo, eu não consigo tirar. Então, para fazer extração, eu teria que fazer uma variação de compostos, uma variação de solventes com diferentes polaridades. Eu teria que fazer concentrações, etc. E eu não teria, muitas vezes, dependendo da quantidade, muitas vezes, nesse processo, eu poderia perder essa informação. Tá? Então, a gente, antes de tentar partir para esse caminho, que é sem dúvida mais trabalhoso, a gente tentou aplicar a sonda HR+ e tentar fazer isso numa única medida. Então, a gente simplesmente pegou o grão de feijão, moeu em nitrogênio líquido, triturou em nitrogênio líquido, né? E colocou no rotor e fez a análise. Fez o espectro direto. É óbvio que isso também pode me trazer algumas dificuldades. Porque quando eu estou avaliando um extrato bruto, um conjunto bruto de substâncias, eu tenho uma mistura muito grande e muitas vezes eu não consigo ver, eu não consigo identificar as substâncias de interesse naquela mistura, ou simplesmente ela está superposta por alguém e eu não vou conseguir enxergar. Então a gente tem esse risco também, não é que a HR+ é só vantagem. Não existe nada só vantajoso. Ressonância, diga-se de passagem, é sempre uma escolha, é o compromisso que você vai ter que fazer. O que que você vai ganhar e o que que você vai perder? Ou, em outras palavras, o que que você quer perder para ganhar o que você quer? Então, não existe eu não acredito nisso, nunca vi ainda, uma situação onde você só ganha e aquela técnica vai resolver tudo, vai ser maravilhosa. Você sempre vai ter que abrir mão de alguma coisa para ganhar outra, né? E a ressonância representa muito bem isso. Então, a gente resolveu lançar a mão dessa alternativa, né? Então, começamos então pulverizando esses grãos, né? E 15 miligramas desse material pulverizado foi empacotado num rotor de 50 microlitros. Aqui eu apresento o espectro de hidrogênio da cultivar convencional, ou seja, da cultivar não transgênica. Isso aqui foi um espectro feito com sequência de pulsos normal, que se usa para aquisição de um espectro de hidrogênio. Aqui nós usamos 256 varreduras. Por que que nós usamos 256 varreduras? Isso demorou aí em torno de 20 minutos para fazer um espectro de hidrogênio, 20 e poucos minutos. A gente, na realidade, como a gente não sabia o que a gente estava procurando, a gente quis acumular o máximo de espectros possível para poder tentar ver o que está em baixa concentração. Olhando aqui, a gente enxerga muito carboidrato, enxerga alguns aminoácidos. Aqui a gente enxerga alguns oligossacarídeos, que são muito... Nada de novo, isso é muito comum em feijões. Aqui eu tenho uma mistura dos oligossacarídeos, estaquiose, rafinose e verbascose, que são típicos de feijão. São os oligossacarídeos que causam os problemas gastrointestinais comuns em feijão, né? Esse já foi um outro trabalho que nós fizemos. A gente, num trabalho anterior a esse, a gente dosou esses oligossacarídeos para tentar desenvolver, a Embrapa tem essa intenção, tentar desenvolver feijões que tenham menos teores desses oligossacarídeos. Esses oligossacarídeos são responsáveis por causar muitas cólicas gastrointestinais. Tem pessoas que são muito intolerantes a feijões, isso dá flatulência, isso dá cólica. Então, muitas vezes, tem muitas pessoas que não consomem feijão por conta desses oligossacarídeos, né? E a gente viu aqui também, em nível de traços, a presença de alguns flavonoides. Aqui nessa cultivar, a gente destacou só para a gente mostrar que eles aqui estavam.
Né? Então a gente percebeu alguns flavonoides aqui, ou seja, metabólitos secundários. Esses até aqui agora mostrados são basicamente metabólicos primários, ou seja, eu estou enxergando que está em maioria na planta. Quando a gente pega o grão, a gente está moendo o endosperma. O endosperma é a reserva da planta, é a reserva do grão. Aquilo é basicamente açúcar. É pra, ele está ali reservado para quando colocar na terra, isso germinar. Então é basicamente açúcar. Então era de se esperar que eu enxergasse basicamente açúcar. Mas mesmo enxergando basicamente açúcar, eu consigo ver algumas outras coisinhas em baixa concentração e nível de ruído. Por outro lado, quando eu coloco já o feijão transgênico, aqueles flavonoides pouco expressivos no, na cultivar convencional já estão bem mais expressivos na cultivar transgênica. Né? Então aqui eu consigo ver claramente os sinais de alguns desses flavonoides, que foram, eu estou antecipando que são flavonoides, porque a gente já passou por isso. Né? Mas são sinais na região de hidrogênios aromáticos, típicos de flavonoides, também nada surpreendente, porque a química dos feijões não é uma química nova, é uma química já conhecida, então a composição de feijões não era questão, saber a composição não era o desafio aqui. Tá? Bom, isso também aconteceu para cultivar pérola, ou seja, a transferência do cruzamento, né, dos cruzamentos, retrocruzamentos, entre cultivar olate pinto para a cultivar pérola, também levou, e também para o pontal, levou à transferência dessa informação, ou seja, a transferência dessa variação genética. Aqui eu vou fazer um parêntese, né? A primeira coisa que nos veio em mente, fala assim, mas porque toda vez que eu tinha ouvido falar em transgênico, sempre me foi colocado o seguinte, olha, o transgênico e o convencional não muda nada. Então, é tudo a mesma coisa, então não tem risco, não tem nada. E a variação genética já tinha sido avaliada. Então, o DNA da planta, toda a variação, todo o estudo genético, a Embrapa já tinha feito. E as duas cultivares são exatamente iguais. Quando a gente entrou fazendo a parte de química, eu esperava não encontrar nenhuma mudança, como eu sempre ouvi falar por aí. E aí, quando observei isso, eu fui conversar com o Josias. Falei, Josias, mas eu esperava não enxergar nada. Ele falou, aí eu falei, ó, eu estou observando que houve potencialização na concentração desses flavonoides, mas isso era de se esperar? Ele falou, não, é normal. Porque quando se faz a transgenia, na hora que você vai ligar a cadeia genética lá do vírus com a cadeia genética do feijão, você liga num lugar tal que você por acaso potencializou a produção de um metabólito que ele já produzia. Ele chama isso de evento único. A gente já pegou outros cultivares que foram feitos em outros modelos de transgenia e isso não foi observado. Ou seja, o que ele quis dizer, isso é simplesmente um fato do acaso. Então, nessa cultivar, a gente por acaso acertou o sítio, a gente acertou a parte a parte do DNA do feijão que responsável pela produção de flavonoides. Se eu repetir esse processo, eu posso, provavelmente eu não vou acertar esse lugar, porque isso é muito acaso. Né? E como eu disse, em outras cultivares já avaliadas prematuramente, foram avaliações um pouco, não muito, muito bem feitas, então ainda não tem esse resultado muito claro, a gente só fez uma análise exploratória, a gente não enxergou mais isso. Tá? E ele disse que isso não é, as palavras deles é que isso não é problema nenhum mesmo, que é comum, e que isso não, isso não causa nenhum transtorno, porque a gente não mudou, nós não criamos, né, palavras deles, não criou uma nova substância, simplesmente mudou a concentração dessa substância. Então, não houve uma variação do ponto de produção de substâncias diferentes. Então, falou, olha, a segurança está mantida do mesmo jeito, a gente não tem problema nenhum. Especificamente nesse caso, flavonoides é até como são antioxidantes, né, então foi até uma produção interessante, né, mas
A dúvida era, se eu estou mexendo aqui, o que, que eu não estou mexendo? O que mais que eu não estou vendo? Né? Essa seria a grande dúvida. Bom, então a gente saiu, tendo visto aquilo, a gente saiu para as identificações. Então aí a gente consegue ver perfeitamente, né, através... Aí entra a grande vantagem dessa sonda. Eu consigo enxergar com muita precisão, eu consigo enxergar as constantes de acoplamentos aqui. Então, por exemplo, esse hidrogênio aqui, eu consigo enxergar o acoplamento de 5 linhas com 6 linhas, um dubleto orto de mais ou menos em torno de 8 Hz, consigo enxergar 6 linhas devolvendo esse dubleto com 5 linhas de 2 Hz e fazendo um outro dubleto, né, com 2 linhas em torno de 2 Hz. Então, 6 linhas é observado como um duplo dubleto. O 2 linhas como um dubleto de 2 Hz enxergando com 6 linhas, ou seja, eu estou enxergando perfeitamente. É lógico que aqui no nível de ampliação está parecendo um singleto, mas não, a gente consegue enxergar perfeitamente o dubleto e medir a constante para ter clareza de que esse cara está acoplando com esse, e a gente conseguiu enxergar isso aqui, enxergar esses dois dubletos de 6 e de 8 aqui para a quercetina. Então a gente conseguiu identificar a quercetina. De novo, a gente já sabia que a quercetina estava aqui, então é mais fácil procurar o que você já sabe que vai encontrar do que uma amostra, uma coisa completamente nova. Não que a gente não possa fazer isso, só vai dar um pouco mais de trabalho. Além da quercetina, observou-se também a milicetina, né? Que diferencia que tem uma hidroxila mais aqui. Então, esses sinais aqui vão ser apenas dois dubletos com acoplamento meta, assim como 6 e 8 vão dar esse dubleto. Um fato característico de flavonoides, né? Quando eles têm essa hidroxila vizinha aqui, essa hidroxila é quelada, então eu consigo enxergar aqui na região de 11 o sinal da hidroxila. Isso é muito comum em flavonoides. Então veja, se eu não dissesse para ninguém que isso aqui foi feito numa sonda HRMAS, todo mundo acharia que isso aqui teria sido feito numa sonda de líquido. Esse trabalho, não esse, mas um trabalho parecido com essa sonda e feijões, eu publiquei na Química Nova, e lá a gente compara. Lá eu comparo... Eu peguei uma amostra de feijão, fiz um extrato, peguei uma amostra de feijão e fiz só esse tratamento e coloquei e fiz algumas comparações. E a gente vê que... Eu fiz nessa sonda, eu fiz na sonda de sólidos, etc. A gente consegue ver como essa sonda aqui traz resoluções similares, mas basicamente similares à sonda de líquido. É óbvio que se eu tiver com amostra líquida, com uma concentração menor, eu vou ter resolução menor. Mas não é uma resolução que traga grandes vantagens quando eu comparo com essa aqui, tá? Além do espectro de hidrogênio, a gente também fez os experimentos em dupla dimensão. Então aqui eu tenho o experimento de H esquecer, que é a correlação de hidrogênio e carbono a uma ligação. Então a gente conseguiu claramente ver a correlação dos hidrogênios com seus respectivos carbonos, né, com seus respectivos carbonos hidrogenados a uma ligação. Fizemos também os experimentos a longa distância, né? Então a gente conseguiu nesse caso aqui a gente conseguiu enxergar todos os carbonos, os carbonos que não são hidrogenados, então os carbonos carbonílicos, etc. Então através desses dois experimentos mais o hidrogênio, a gente conseguiu fechar, certificar que a estrutura daqueles flavonoides de fato eram a quercetina e a milicetina, tá? Então a gente conseguiu fechar bem com uma margem muito grande de segurança que as estruturas propostas estavam corretas. E aí, de novo, eu abro um parênteses para chamar a atenção. Então, essa sonda, a versatilidade dela vai nisso também. Então, a gente poder fazer não só o espectro de hidrogênio, que eu não consigo fazer de um sólido verdadeiro, mas também fazer toda e qualquer sequência que é característica de sondas em solução. Então eu consigo fazer aqui os experimentos de 1D e 2D tradicionais da ressonância em solução. E eu estou frisando isso só para deixar claro que, na realidade, o que muda dessa sonda é ela estar no ângulo mágico e o tipo de material que ela trabalha. O resto, o resultado que eu posso obter nela é exatamente o mesmo que eu posso obter na sonda de líquidos. Tá? Bom, os oligossacarídeos que eu já tinha apresentado antes, aqui eu amplio aquele sinal lá dos hidrogênios anoméricos,
né, que são esses hidrogênios aqui. Então eu tenho a rafinose e tenho a mistura da verbascose e estaquiose. Dependendo da concentração, eu consigo até ver, né, eu consigo separar os sinais da verbascose e estaquiose. Já é um pouco mais difícil. Eu consigo ver eles querendo abrir, mas eu não consigo uma resolução tão boa. Mas a gente, dependendo também de como a gente prepara essa amostra, a gente tem melhor resolução e a gente pode usar isso para quantificar. Então, o primeiro trabalho que a gente fez com esses oligossacarídeos, como eu comentei agora há pouco, foi dosar esses oligossacarídeos nesses feijões. Tá? Então, a gente tem um trabalho inicial que a gente fez, que a gente dosou, a gente sabe quanto cada uma das cultivares tem de estaquiose, verbascose e rafinose, né? E com isso, trabalhos de melhoramento genético estão sendo feitos para tentar diminuir a composição. Um fato, não vou apresentar esses resultados aqui, mas eu queria só chamar a atenção. Aquela cultivar que melhor resultado apresentou, ou seja, que apresentou o melhor ou menor conteúdo, né? O melhor nesse caso é o menor conteúdo desses oligossacarídeos, infelizmente era a cultivar que tinha maior tempo de cozimento. Era a cultivar que gastava-se quase 50 minutos para cozinhar. Então, a gente não trabalha tanto quanto o Murphy, né? E aí, infelizmente, está tendo que melhorar isso. Aqui apresenta a identificação desses aminoácidos. Então, a treonina, alanina, leucina, lisina, valina, isoleucina. Qual é o objetivo de mostrar isso aqui? A gente está tentando mostrar, e essa é uma tendência muito grande em ressonância, de que análises em mistura cada dia estão sendo mais realizadas. Então, isso tudo que nós mostramos aqui, ou seja, esses dois flavonoides, esses três oligossacarídeos e esses vários aminoácidos foram identificados, a princípio, num único espectro de hidrogênio. Né? Eu precisei aqui, tudo bem, fazer o HSQC, o HMBC para certificar, para me garantir da estrutura dos dois flavonoides. Mas normalmente isso hoje em dia nem mais é feito. Tá? Às vezes, com um único espectro de hidrogênio, a gente consegue ter uma varredura, ter um perfil metabólico daquela fração, daquele extrato, daquele material vegetal. Tá? Então isso facilita, isso agiliza muito os trabalhos. E é óbvio que aí depende do objetivo, do que você está querendo fazer. Se você quer levantar o perfil, você vai ter que extrair, você vai ter que fracionar. Quem já trabalhou com PN entende o que eu estou falando, vai ter que ir para a coluna, vai ter que ir para a bancada fazer N, e põe N grande nisso, colunas, né? Então, é um tanto quanto complicado. Depois que a gente terminou isso, a gente submeteu todos esses resultados, né? A análise estatística, né, a quimiometria. Então a gente usou a análise exploratória, PCA, para fazer isso, e a gente fez dois tipos de abordagem. Primeiro, foi feito o espectro inteiro. Então, bom, aqui não está sendo esse o colocado. Então foi feito deixa eu até ver se tem ali para mim. Não, isso é outra história. Então, como é que nós abordamos? Começou-se fazendo a avaliação estatística ou análise quimiométrica do espectro inteiro. Pegou do início, descartando o TMS que não interessa, até o final, até onde se observava sinal, descartava os ruídos. Foi feito todo o espectro inteiro e observou-se a clara distinção entre as amostras convencionais e as amostras transgênicas. Bom, esse foi o primeiro a primeira avaliação. Depois fez-se como era de se esperar, né? Que se a gente consegue perceber isso a olho nu, então a quimiometria ia tratar isso com o pé nas costas, né? Então a gente resolveu fazer então a avaliação apenas da região onde estão presentes os flavonoides. E o resultado foi exatamente o mesmo. Por outro lado, quando a gente fez a avaliação da região excluindo os flavonoides, ou seja, eu peguei abaixo de 6, de 6 até ali a região dos ácidos graxos, ali perto de 1 ppm, então não houve distinção, aí todo mundo ficou misturado. O que é que isso nos traz de informação? Isso está fortemente sugerindo que a única variação observada foi a superprodução desses flavonoides, que
as demais variações, ou seja, o restante da composição, não houve alteração. É óbvio que eu posso falar isso dentro do que foi observado. Eventualmente, se eu tiver variações em concentrações muito pequenas que estão superpostas, a gente não tem como afirmar isso. Mas essas análises estatísticas, elas são de tal forma que, às vezes, uma pequena alteração na concentração, ou seja, uma pequena alteração na intensidade do sinal, é suficiente para que esse grupo, para que essa amostra seja agrupada em outro lugar, formando outros grupos ou estando fora. Então, o tratamento estatístico aqui foi quase que exclusivo para dizer para a gente que, de fato, a diferença observada entre essas cultivares transgênicas e convencionais se dava nos flavonoides. O restante, ou seja, não houve mudança nos carboidratos, nos carboidratos simples, etc., nos oligossacarídeos, não se mudou os aminoácidos, etc. Ok? Então, foi isso que nós fizemos. Uma outra questão que surgiu foi qual seria a influência, porque o primeiro estudo foi feito com plantas criadas em casa de vegetação. Então, é o que a gente chama para-par, né? Pareadas. No mesmo vaso, você põe uma planta transgênica e uma planta convencional. Ou seja, as condições climáticas, as condições de solo, são todas iguais. Mas e aí a pergunta era, isso vai acontecer na hora que eu levar isso para o campo? Né? Os fatores do EDAF climáticos, ou seja, a diferença de pH de solo, a diferença de temperatura, umidade, etc., composição mesmo química do solo, vai interferir nisso? A que ponto isso vai interferir? Né? Então, para fazer esse teste, foram cultivadas, né? Foram produzidas aí 3 lavouras, uma em Goiás, uma no Paraná, na região de Londrina, e uma em Minas, na região ali de Sete Lagoas. Foram produzidas, então, lavouras contendo os transgênicos e os convencionais, criados a céu aberto, como um produtor qualquer faria, sem grandes desafios. Né? Então, isso com apoio da Embrapa Arroz e Feijão lá em Goiás, a Embrapa Milho e Sorgo, e a soja que está aqui em Minas. Tá bom, nem eu lembrava dessa legenda. Tá bom, obrigado pela ajuda aí, pessoal. Bom, e o que é que a gente pôde observar então aqui? Né? Quando a gente compara os feijões transgênicos e convencionais, na região de Londrina, por exemplo, a gente observa a mesma variação. Então, olha, os flavonoides nos convencionais estão muito baixos, os flavonoides aqui dos transgênicos estão potencializados. Isso vale também para a região de Santo Antônio de Goiás, né? Isso a gente já sabia que é a mesma que a gente já tinha feito. Santo Antônio de Goiás foi aquela amostra inicial, mas agora não mais em casa de vegetação, e sim em campo. Então a gente viu que isso, que a mudança causada pela transgenia não sofreu influência do campo. A gente observou, por outro lado, variação em outros metabólitos da planta. Né? Isso é normal também. Então, a gente observou aqui, por exemplo, que os cultivares plantados lá em Londrina tiveram uma variação maior, ou seja, tiveram uma potencialização da produção dos açúcares alfa e beta-glicose. Por outro lado, aqueles produzidos em Goiás tiveram a menor concentração desses açúcares. Ou seja, plantar em ambientes diferentes interfere na produção dos metabólitos? Isso já era esperado, isso não é novidade. De fato, a gente observou, mas isso não interferiu no que a gente esperava, no que a gente queria enxergar, que eram os flavonoides miricetina e quercetina. Bom, aqui isso vale também, né? Essa observação continua valendo para os cultivares de Minas, né? Então, a gente viu aqui a variação nos conteúdos dos açúcares, então isso não é nada muito diferente. Bom, análise, por outro lado, quando a gente faz análise agora estatística disso, então a gente pega essas amostras agora e vai tratar do ponto de vista estatístico, a gente começa a ver que quando eu seleciono a região dos flavonoides, eu consigo perceber ainda a formação, os grupos estão distintos, né? Então,
o grupo de Minas, o grupo de... Desculpa, esse, o grupo de, do Paraná, o grupo de Minas e o grupo de Goiás, os transgênicos, os convencionais estão numa região e os transgênicos na outra região, todos eles se separaram perfeitamente. Tá? Então, isso também a gente esperava e de fato aconteceu. Por outro lado, quando eu coloco o espectro na região dos carboidratos, então agora eu estou avaliando os dados estatísticos somente na região dos carboidratos, aí a separação já não foi, a separação entre convencionais e transgênicos já não foi observada. Como na mesmo caso do que foi colocado anteriormente. No caso anterior, a gente destacou que o que mudava era somente os flavonoides. Aqui, de novo, os flavonoides continuam mudando, né? Mas também tem aqui o efeito causado pela variação do conteúdo de açúcares. Mas essa variação de açúcar não é suficiente para separar o transgênico do convencional. Ou seja, o transgênico e o convencional naquela região, eles são iguais. Tá? Houve formação de grupos diferentes, mas não houve separação de transgênicos e convencionais. Então, isso, mais uma vez, reforça aquilo que a gente vinha observando, de que, de fato, a mudança está ocorrendo basicamente no conteúdo dos flavonoides. Tá? Estão sendo potencializados. Bom, ali eu encerro, então, o trabalho dos transgênicos com os feijões. Eu não vou entrar muito no mérito desse trabalho, mas eu gostaria só de chamar a atenção. Esse trabalho aqui é um trabalho feito com laranja transgênica. Essa laranja é uma laranja que foi produzida para ter uma super expressão de prolina. A prolina e a beta-prolina, né, eu só coloquei a prolina aqui, são osmólitos que mapeiam um pouco o estresse hídrico da planta. Ela, para evitar que haja danos na parede celular, que a planta perca água, então normalmente a planta se defende produzindo prolina. Né? Então a prolina é usada, é um marcador disso. Né? Então quanto mais prolina tem, melhor. Então a ideia que o IAPAR, nesse caso foi o Instituto Agronômico do Paraná, fez, foi desenvolver uma cultivar que já tivesse super expressão de prolina, ou seja, que ela produzisse mais prolina, já para que a capacidade dessa planta de suportar o estresse hídrico fosse maior. Tá? Então essa foi a ideia, eles produziram a Citromelo Swingle, uma cultivar, né? Uma cultivar baseada no Citromelo Swingle, e aqui os espectros, né? Eu não vou repetir tudo que eu disse anteriormente, infelizmente a figura é muito congestionada, mas quando a gente compara os convencionais com os transgênicos, a gente pode observar que houve uma... Eu vou destacar esse sinal aqui da prolina betaína, então aqui é a cultivar transgênica contra esse sinal aqui da cultivar convencional. Aqui também eu consigo ver... esse lugar aqui não dá para ver muito bem porque eu teria que ter as expansões. Em outra, deixa eu ver outra região aqui. A prolina na convencional com a transgênica, aqui aumentou um pouquinho, mas não dá para ver muito. Né? De fato, essa figura não vai contribuir muito. Eu convido quem tiver interesse para visitar. Em breve isso vai estar lá, a gente acabou de colocar isso na MRC. Acabou de ser aceito, está sendo publicado, então eu não tenho os dados finais, mas ele daqui a pouco está aí online. Mas aqui a gente consegue nitidamente perceber que houve variação no teor da prolina, houve variação no teor de ácido acético, né? E isso significa que a planta de fato produzida com essa intenção funcionou, né? Que é a superprodução de prolina. Bom, esses seriam os resultados que eu pretendia colocar aqui. Então eu gostaria aqui de agradecer aos órgãos financiadores, a parceria da Embrapa, que é fundamental para esses trabalhos que a gente faz. Os órgãos financiadores de praxe. Essa aqui é uma foto de 2012 do grupo de ressonância. O grupo lá é composto eu e o Luiz. O Luiz é meu parceiro lá e os demais aqui são os alunos do grupo. Né? E eu vou aproveitar a oportunidade, né, para convidá-los. Está pequeno, mas a ideia fica, para convidá-los para participar
né, da próxima jornada de ressonância magnética nuclear, que ocorrerá em Goiás, né, a 13ª jornada vai acontecer em Pirinópolis, uma cidade a 110 quilômetros de Goiânia, e vai ser uma grande oportunidade de vocês terem um contato mais próximo, aqueles que não têm ou aqueles que querem se aproximar ainda mais, com a ressonância. Melhores detalhes vocês encontram, se eu parar de apertar isso aqui, né? Vocês encontram no site da UREM. Então esse é um evento produzido, né, de 2 em 2 anos pela UREM. Então no site da UREM, www.aurem.org.br, Jornada 2014, vocês encontram mais informações lá. E eu convido todos e espero, na medida do possível, encontrar boa parte de vocês lá. Obrigado.